Paulinho rouba a bola pro 15. Um bom momento, mas o Hudson tava ali e conseguiu roubar. Fez a dividida com o Diguinho. Puxando pra lá e pra cá, Neymar se manda. Cortou o Dezinho também. Neymar se mandou. Vai pra cima do Antônio Carlos. Neymar, boa jogada, mas o Hudson é quem conseguiu o último toque. Durval chegou bem. Neymar ficou com a bola. Neymar acabou dividindo ali com o Hudson, que levou melhor. Esse é o Durval. Vini Júnior perdendo essa bola pro Hudson. Ele vai pro drible, ali pelo meio, ele vai conseguindo fazer a jogada. Lelê pro Fernandes. Teve que prender, trouxe para dentro. Serginho deixou passar. Hudson de primeira na trave. Um foguete do Hudson explodiu na trave do Corinthians. Bola sobra limpa pro Hudson. Ele pega de primeira, uma paulada. A bola explode no travessão. Vai pro jogo, Hudson. Fez o giro pro Fernandes, que vai aí receber. Hudson vai tentar ficar com a bola ali. E ficou, hein? Deixou dois pra trás. Vira o jogo pro Hudson. Ele vai chutar pro gol. Chutou. Diego Passos faz a defesa. O Hudson vai retornando. Olha o chute do Hudson certinho pra você acompanhar. Bola do Assisinho, bola viajando na área. Passa pelo Jailson. Evita a saída pela linha de fundo. Ainda Jailson, bailou. Chega o Hudson. Calma ele à frente, recupera para o time do Oeste. O Bandeira está muito próximo da bola. Falta, falta em cima do Hudson. O Carlinhos movimentou lá para o Rossini. Volta para o Carlinhos. E Leonardo, toquinho na bola, perdeu. E aí vem o contra-ataque que o Oeste tanto espera. Hudson. Ataque do Comercial. Edu Silva foi esperto pro 15. Aí o Diguinho perdeu na dividida. O Hudson ganhou a jogada. Já recebe de novo a bola aqui do Diogo Acosta. O Hudson enfiou ali pro Sidney. Enfiou do outro lado pra Dedê. Tá com ela, bico na grande área pela direita. Rolou pra bater, apontado pro gol. Hudson. De olho na Libertadores, no meio da semana vai pegar o América lá no México. Olha a bola na área, sobrou para o Fumagalha, virada, tira de qualquer maneira. Hudson mergulhando ali na frente da bola. Mas ele foi tocado pelo companheiro dele. Esse é Kleberson. Tenta o drible, pede para o Hudson. A cobrança de Wesley. Liga pela posse de bola, recupera ali o Hudson, Assisinho. Hudson. They say what don't kill me can make me stronger. So two drinks a night should help me live longer. I blow some smoke just to give my lungs a test. Cause why tiptoe through life to arrive safely at death? I'm on a journey, yeah, I'm on a roll. Sometimes gotta close my eyes just to open my soul. And tonight is the night I got a feeling that I'm about to act a fool. So if you go fix some drinks, me and Ursa are about to break some rules. Got somewhere to go, but the world is moving slow. I was born for the fast life. I go for broke, the lesson I can't afford. We'll be right back.
hell is a life worth living if it's not on the edge? Trying to keep my balance, I'm twisted, so just in case I fall. Written on my tombstone should say women, weed, and alcohol. Got some red and gold, but the world is moving slow. I was born for the fast life. I go for broke, a lesson I can't afford. But for what it's worth, I'm ready to pay it for the rest of my life. Call me crazy, but I like to roll the dice, so I'm willing to bet that I'ma be crazy for the rest of my life. Lá vem a cobrança do escanteio. O Sport vem para cima. Bola fechada. Primeira trave. Hudson. Estava por ali para desviar e tocar para fora. Já passa para receber a bola. Primeira participação do jogo do Hudson na linha de fundo. Cruzamento para o Bombinha. Escanteio para o Comercial. Pinta bem, prende bola, soltou mais à frente do comando para Léo Salino, puxa o campo de ataque, Hudson antecipa-se bem na jogada, aqui na canhota, campo de defesa, tá com ela. GD, enquanto isso nenhuma alteração na equipe do Oeste, já vai para a segunda equipe do Icasa. Hudson, adianta, chega Carlinhos, cometeu falta o Carlinhos. Aí ó, fez falta nesse lance, conduziu e aí fez falta na sequência. Para Rossato, buscando Hudson. Rossato. Curtinho na entrada da grande área para Luiz Augusto. Hudson. Já tocou ali na esquerda, fez o giro. Rossato. Levantamento feito no meio, desvio de cabeça na trave, na volta, Nilton. I'm partying all night, cause I ain't just trying to stay home, and I ain't using myself. I'm at a payphone trying to call home all of my change I spent on you. Where have the times gone? You know, get
why you sitting around wondering why it wasn't you who came up from nothing. Made it from the bottom, now when you see me, I'm stunting. And all of my cars are with a push of a button. Telling me I changed since I blew up or whatever you call it. Switch the number to my phone so you never could call it. Don't need my name on my show, you could tell it, I'm ballin'. Swish, what a shame, could've got picked. Had a really good game, but you missed your last shot. So you talk about who you see at the top or what you could've saw, but sad to say it's over for. Phantom pull up, valet, open doors. Wish I'd go away, got what you was looking for. Now it's me who they want, so you can go and take that little piece of shit with you. Hey, I'm at a baseball, trying to pull. Something in my liberty on my mind. Happiness coming and going. I watch you look at me, watch my fever growing. I know just where I am. But how many corners do I have to turn? How many times do I have to learn? All the love I have is in my mind.